Salmo 51. Ao músico-chefe, Salmo de Davi, quando o profeta Natã veio a ele depois dele ter estado com Batseba. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, segundo a multidão das tuas tenras misericórdias, apaga as minhas transgressões, lava-me completamente de minha iniquidade e limpa-me do meu pecado, porque eu reconheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti, somente contra ti eu pequei e cometi este mal à tua vista, para que tu pudesses ser justificado quando falares e ser claro quando julgares. Eis que fui moldado na iniquidade e em pecado minha mãe me concebeu. Eis que tu desejas a verdade no íntimo e na parte escondida tu me farás conhecer a sabedoria. Purifica-me com ísopo e serei limpo. Lava-me e ficarei mais branco do que a neve. Faz-me ouvir a felicidade e a alegria, que os ossos que tu quebraste possam se regozijar. Esconda a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim um coração limpo, ó Deus, e renova um espírito correto dentro de mim. Não me expulses da tua presença e não toma de mim o teu Santo Espírito. Restaura-me a alegria da tua salvação e sustém-me com um espírito livre. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, tu, Deus da minha salvação, e a minha língua cantará alto a tua justiça. O Senhor abre os meus lábios e a minha boca manifestará o teu louvor. Pois tu não desejas sacrifício, senão eu o daria. Tu não te agradas com ofertas queimadas. Os sacrifícios para Deus são um espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrido. Ó Deus, tu não desprezarás. Faz o bem em teu bom prazer a Sião. Constrói tu os muros de Jerusalém. Então te agradarás com os sacrifícios de justiça, com a oferta queimada e a oferta queimada por inteiro. Então eles oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 52. Ao músico-chefe Masquil, Salmo de Davi. Quando Doeg, o edomita, veio e contou a Saul, ele disse que Davi havia ido à casa de Abimeleque. Por que te vanglorias com o dano ao poderoso homem? A bondade de Deus perdura continuamente. Tua língua intenta danos, como uma navalha afiada trabalhando enganosamente. Tu amas o mal mais do que o bem e mentir mais do que falar a justiça. Selá. Tu amas todas as palavras devoradoras, ó tu língua enganosa. Deus da mesma forma te destruirá para sempre. Ele te removerá e te arrancará da tua habitação e desarraigar-te-á da terra dos vivos. Selá. Os justos também verão, temerão e se virão dele. Eis que este é o homem que não fez de Deus a sua força, mas confiou na abundância das suas riquezas e se fortaleceu em sua perversidade. Mas eu sou como uma oliveira verde na casa de Deus. Confio na misericórdia de Deus para sempre e sempre. Eu te louvarei para sempre, porque fizeste isso, e esperarei no teu nome, porque isto é bom diante dos teus santos. Salmo 53. Ao músico-chefe sobre Maalat, Masquil. Salmo de Davi. O tolo disse em seu coração: não há Deus. Eles são corruptos e cometeram abominável iniquidade. Não há ninguém que faça o bem. Deus olhou lá do céu sobre os filhos dos homens para ver se havia alguém que tivesse entendimento, que buscasse a Deus. Cada um deles se virou, eles todos se tornaram imundos. Não há ninguém que faça o bem, não, nem sequer um. Os trabalhadores da perversidade não têm nenhum conhecimento? Os que devoram o meu povo como quem devora o pão, eles não clamaram a Deus. Lá estavam eles em grande temor, onde não havia temor, pois Deus espalhou os ossos daquele que acampa contra ti. Tu os envergonhaste porque Deus os desprezou. Ó, se a salvação de Israel viesse de Sião!
Quando Deus trouxer os cativos do seu povo, Jacó se regozijará e Israel será feliz. Salmo 54. Ao músico-chefe sobre Neginote, Masquil, Salmo de Davi. Quando os ifeus vieram e disseram a Saul: Davi não se esconde conosco? Salva-me, ó Deus, pelo teu nome e julga-me pela tua força. Ouve a minha oração, ó Deus, dá ouvido às palavras da minha boca, pois estrangeiros se levantam contra mim e opressores buscam a minha alma. Eles não puseram Deus diante de si, Selá. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é com aqueles que apoiam a minha alma. Ele recompensará o mal aos seus inimigos, cortai-os fora da tua verdade. De livre vontade eu sacrificarei a ti. Eu louvarei o teu nome, ó Senhor, pois isso é bom. Pois ele me livrou de todo o meu problema e os meus olhos viram o meu desejo sobre os meus inimigos. Salmo 55. Ao músico-chefe sobre Neginote, Masquil, Salmo de Davi. Dá ouvidos à minha oração, ó Deus, e não te escondas da minha súplica. Atende-me e ouve-me, eu lamento na minha queixa e faço barulho. Por causa da voz do inimigo, por causa da opressão do perverso, pois eles lançam a iniquidade sobre mim e com ira me odeiam. Meu coração está dolorido dentro de mim e os terrores da morte recaíram sobre mim. O temor e o tremor vieram sobre mim e o horror me oprimiu. E eu disse: se eu tivesse asas como a pomba, por que então eu voaria para longe e ficaria descansado? Eis que então eu vaguearia longe e permaneceria no deserto, Selá. Eu apressaria a minha fuga da tempestade, do vento e da tormenta. Destrói, ó Senhor, e divide as suas línguas, pois eu vi violência e contenda na cidade. Dia e noite eles andam ao redor dela, sobre os seus muros. Dano e também tristeza estão no seu meio. A perversidade está no seu meio. Engano e malícia não se apartam das suas ruas, pois não foi um inimigo que me envergonhou, então eu poderia ser suportado. Nem foi aquele que me odiava que se engrandeceu contra mim, então eu teria me escondido dele. Mas foste tu, homem meu igual, meu guia e meu conhecido. Tomávamos o doce conselho juntos e andávamos para a casa de Deus em companhia. Deixe que a morte se apodere deles e deixe que eles baixem rapidamente ao inferno, pois a perversidade está entre eles e em suas habitações. Quanto a mim, clamarei a Deus, e o Senhor me salvará. À noite, de manhã e ao meio-dia eu vou orar e clamarei, e Ele ouvirá a minha voz. Ele livrou em paz a minha alma da batalha que era contra mim, pois havia muitos comigo. Deus ouvirá e os afligirá, Ele mesmo que permanece desde a antiguidade, Selá. Porque eles não têm mudanças, portanto não temem a Deus. Ele estendeu sua mão contra os que estavam em paz com ele, quebrou o seu pacto. As palavras de sua boca eram mais suaves do que manteiga, mas a guerra estava em seu coração. Suas palavras eram mais macias do que o azeite, no entanto, eram espadas desembainhadas. Lança teu fardo sobre o Senhor e Ele te sustentará. Jamais permitirá que o justo sofra ou seja abalado. Mas tu, ó Deus, os farás descer da cova da destruição. Homens sanguinários e enganosos não viverão metade de seus dias, mas eu confiarei em ti.